Hoje nós vamos falar de mordidas. Por que que as crianças mordem tanto? As crianças de 2, quando entram na escola, né, de até os 3 anos de idade, eles mordem muito o coleguinha, eles mordem a professora, eles mordem quem estiver perto deles. Por que que isso acontece? Então hoje nós vamos falar um pouquinho sobre isso. Primeiro motivo e assim, básico, né, que a gente sempre escuta falar, que quem já leu um pouco a respeito já deve ter ouvido falar, é sobre Freud, o pai da psicanálise. Ele dizia que a criança, a primeira fonte de prazer da criança é através da boca. Então, tudo a criança descobre e conhece o mundo através da boca. Tudo ela leva para a boca, porque ela está conhecendo, ela está descobrindo o mundo aí, né? Então, a primeira observação que o professor deve ter em mente e o monitor é que a criança vai levar tudo à boca porque ela está conhecendo o ambiente que ela está ali, os colegas, o brinquedo, tudo ela vai levar à boca. Uma outra razão também é que a criança ela não sabe falar. Ela não sabe falar, hoje eu estou triste, hoje eu estou irritada, hoje eu estou com dor de barriga, hoje eu estou com alguma dor. A criança não sabe se expressar. Então, o que ela faz? Ela morde, ela pega o objeto da mão do coleguinha, ela se irrita com o outro colega que tirou o objeto da sua mão. Então, toda essa situação, é importante o professor e o monitor estar atento e intervir nessas situações. A criança pegou um objeto do outro e é muito rápido. Ela já vai com a boquinha para morder o colega para que ele tire a mão daquele objeto. Então, é importante o monitor, o professor estar atento.